Ladies and gentlemen, after five rounds, we go to the judges' scorecards for a decision. The judges score the contest 50-45, 50-45, and 49-46 for the winner by unanimous decision. And still! É tudo nosso, Brasil! O cinturão fica aqui! Gigante pela própria natureza! Alexandre Pantoja! Segue campeão mundial! O mundo é teu, garoto! Que legal, né? Que momento bacana! Tá de parabéns o Royval! Mas o cinturão segue no Brasil! Alexandre The Cannibal Pantoja! Continua campeão peso mosca, um controle absurdo do Alexandre Pantoja. Recebe isso. Estou aqui com o vencedor e sua família, linda família. Ainda campeão, Alexandre Pantoja, parabéns. Você, primeira defesa do título. Sei que era importante para você não somente vencer, mas defender também o título. Foi uma grande luta, como você se sente? Obrigado, Joe, obrigado, UFC. Obrigado, Dana White. O melhor evento do mundo. Esse aqui é o novo Coliseu da Luta. Adoro lutar aqui. Essa luta foi um pouco chata, não é o meu estilo de luta, mas o Royval é um cara muito duro, preciso manter esse cinturão para minha família, para o Brasil. O Brasil precisa sorrisos, o Brasil está difícil, precisa ídolos, então manter a família junta, então é muito importante manter a família junta, é importante cuidar da família, Bom, deixa eu te falar, não foi uma luta chata, uma luta muito técnica, uma luta excelente, e realmente uma luta de defender o título mundial, e o Royval foi um título, foi um desafio muito difícil, você tomou as melhores decisões e defendeu bem seu título como um campeão. Obrigado, Joe. Fiquei um pouco tonto nessa luta, o cara não parou, não ficou quieto nos 5 rounds, então, mas ele vai crescer, eu sei que ele vai tentar pegar o cinturão de novo e vou ficar aqui para defendê-lo. Bom, fico aqui para ver você defender o título novamente, parabéns, aproveito, você é o campeão, senhoras e senhores, o campeão peso mosca do mundo, Alexandre Pantoja.